dias de muito transtorno e tristeza para quem perdeu móveis e eletrodomésticos com essas fortes cheias em Joinville, não é verdade? Pois é. Por isso, uma força-tarefa foi realizada para recolher os entulhos. A ideia é ajudar os moradores a retirar e transportar o que não foi possível salvar nos dias de fortes chuvas. O mutirão passou principalmente na zona sul de Joinville. Vamos acompanhar aqui na tela. Móveis ou eletrodomésticos nas calçadas. São marcas ainda de quem foi atingido pelas chuvas fortes de dias atrás. Quem não conseguiu salvar, agora precisa se desfazer. O recolhimento pela empresa responsável reflete o quanto atingiu. Cerca de 1000 chamadas em quase uma semana. Tanto que um mutirão foi realizado. O foco, a zona sul de Joinville, onde houve o maior registro de alagamentos. 17 ruas foram atendidas. Foram coletadas em torno de quase 80 toneladas de material, entre eles móveis e eletrodomésticos inservíveis, causados por essa enchente. Para suprir os atendimentos, 4 caminhões estão na zona sul e 2 na zona norte da cidade. Mas o morador precisa ficar atento a como deixar os resíduos para a coleta. O importante é que os móveis estejam em fácil acesso para fora do portão, para que quando os coletores chegarem ao local já retirem esse material. Agora toda a parte de mutirão nas regiões mais afetadas pelas enchentes já encerrou. Mesmo assim, muitos moradores ainda tentaram recuperar os móveis durante esses dias e agora querem então se desfazer. O caminho então é entrar em contato com o ambiental. E a partir de agora as pessoas podem estar entrando em contato com 3436-8090, né? E aí faz uma programação para a coleta dos seus móveis. Tá aí. Vamos reforçar o telefone, caso você precise. É o 3436-8090. Anota aí e ligue para a ambiental na próxima segunda-feira.